forte. Eu acho que são as formas mais inteligentes de você apresentar uma crítica. Qualquer ideia muito fechada, ela é muito passível de erro. Então eu acho que o deboche é a forma mais perspicaz e inteligente de você criticar um problema, né? Eu tenho muito na minha cabeça a imagem de uma pessoa como eu, como você, que não sabe direito em quem confiar, não sabe direito em quem acreditar, mas que sabe que tem muita coisa errada. A letra fala sobre política, fala sobre força policial, sobre excesso de poder, de violência, de manipulação de mídia. É, manipulação de informação, isso é diária. Liga a televisão, vai ver que não é a verdade verdadeira que tá ali. Vai ver que é uma verdade manipulada. Né, quem é que não perde a cabeça com isso? E é uma música bem atual, porque ela fala sobre corrupção, especificamente no Brasil, mas se abrange aí pelas manifestações que tiveram no mundo todo, e isso mexeu bastante com a banda. Todos nós queríamos isso porque a gente tinha participado disso, a gente participa disso e vê isso na cara, e tá todo mundo meio puto. Fala sobre o choque da população com a polícia, tá ali pra justamente garantir os direitos de quem tá no poder, né? A nossa força policial fazendo seu ótimo trabalho de não cumprir a sua parte, que é proteger os interesses do povo. Todo mundo já viu que isso dá muita merda. Podemos dizer que pra censurar a população. As manifestações são reprimidas pela essa política de que é todo mundo vagabundo, vândalo, e esquecem o conceito por trás disso tudo. E essa pessoa sai de casa, sai de si, bate de frente com uma instituição que ela não sabe qual é a cara, ela não sabe qual é a voz dessa instituição. E a ideia da música nasceu junto com a ideia do clipe. O legal dessa música é que todo o processo dela, desde a composição até a finalização do clipe, se deu em aproximadamente um mês. Bom, o teclado já insere de cara aquele elemento meio fantasmagórico, de terror, né? Tipo, eu quero ir lá, mas vai dar merda. Eu acho que é a música mais poderosa desse álbum. É bem diretona, prato pra caralho, riff pra caralho, sem muito. Ele é bem direto, assim. Como o que tá acontecendo no mundo, né? Tudo muito direto. Imagem causada pela letra mesmo. Imagens muito fortes que te fazem refletir bastante. E essa é a coisa do deboche, fazer você refletir. Muito bem desenhado, cheio de informações. Não tinha como esse clipe ser filmado, ele tinha que ser uma animação. Ela tem o deboche e a caricatura e ainda te dá a liberdade de botar as informações que você quer de uma forma direta e artística. Fiquei horas e horas desenhando e aprendendo a fazer uma animação pra falar o que a gente queria falar com a música. E é o tipo de clipe que tem muita coisa escondida e tem muita mensagem, muito significado e retrata bem o momento em que, de certa forma, qualquer jovem vive, né? De enfrentar o status quo, de enfrentar o rei, de enfrentar o príncipe, de se revoltar com o que não se encaixa, com o que não faz sentido, de se revoltar contra as injustiças e tomar porrada por estar lutando por sua geração. Muitas e muitas, muitas mensagens que você só vai ver da segunda, quinta, décima, vigésima vez que você vai assistir, porque cada vez que você vê, você vai ver algum detalhe diferente. Fala que daqui a pouco vem o pão e o circo, né? Vem bunda, futebol e carnaval e todo mundo esquece e dança feliz.